expectativa é muito grande, né? Nós sabemos que é um jogo muito difícil, muita responsabilidade, e nós precisamos, de qualquer maneira, pontuar. E você pensa em mudar o time? Já tentou alternativas ali? Já tentamos algumas alternativas, algumas modificações, mas só amanhã mesmo que a gente vai estar estabelecendo essa mudança. E essa pressão que o time vem sofrendo da torcida, Valdemar, como é que você vê? Isso é normal dentro do futebol, né? Claro que é sempre por causa de um resultado. Criou uma expectativa muito grande no último jogo, depois da... que o adversário perdeu um jogador, né? Mas nós fizemos uma boa partida, não deixamos de fazer, não. Já tive observado o vídeo novamente, né? Tivemos a infelicidade de ter sofrido um contra-ataque e ter tomado um gol. Mas a partida no todo e o que a gente vem apresentando nas outras partidas também dá certeza a gente de que nós temos que trilhar, continuar nesse caminho aí, mas trabalhando muito, né? Que é isso que nós estamos fazendo todos os dias. Então, o professor pôde definir lá antes do jogo, mas independente de quem vai entrar, a gente tem que estar focado e preparado para o jogo, que vai ser bastante difícil. Então, ele tem como característica, né, esconder a escalação até momentos antes do jogo, né? Mas a gente que está ali dentro já sabe já quem vai jogar, está tudo definido. É uma característica dele, a gente tem que respeitar. Não pode soltar. Claro que não pode. Então, o ABC e o Náutico não se acertaram, né? Mas eu, como profissional, tenho um contrato, tenho que cumprir meu contrato. Agora o pensamento é aqui no ABC. E se Deus quiser, dar a volta por cima já diante do Palmeiras. Então, o futebol é bem... tem bem dessas coisas, né? Independente do time, da situação, é 11 contra 11 dentro de campo. E se a gente entrar do jeito que a gente vem treinando e procurar errar menos, e com certeza dá pra gente conseguir os 3 pontos. Mas a equipe do Palmeiras é uma equipe qualificada, mas a gente também tem nossas qualidades, né? E vamos tentar conseguir esses 3 pontos.